Um pouquinho como é que foram esses dois dias com as comissões, os grupos da Festa da Padroeira. Ontem, que foi sábado, dia 9, nós tivemos um momento de espiritualidade. Começamos 6 horas e terminamos 11 horas da noite. Foi um momento muito bonito de reflexão, a partir da disponibilidade, do serviço com humildade, à luz da palavra de Deus, de forma especial da celebração da Santa Ceia, que é o momento em que Jesus se coloca, né, vivendo um pacto de amor com os seus discípulos no serviço ao próximo. Então foi uma celebração bonita, bem participada, emocionante também, e que de certa forma contagia o coração e une o coração da comissão ao coração do padre. E hoje nós tivemos, né, a reunião com o conselho para resolver alguns detalhes sobre a festa, sobre o Dia do Pobre, e graças a Deus a gente uniu tudo, né? Já estamos bem encaminhados para que a festa de padroeiro comece com toda a força e com todo o gás. Então, que Nossa Senhora nos abençoe e nos ilumine. Compre sua camisa, lembre que a camisa deste ano vai servir também para a nossa puxada, né, que vai acontecer no dia 7 com a banda Dominos. Então compre sua camisa para fazer parte desse grande bloco que vai contagiar a nossa festa, contagiar toda a cidade de Conceição do Coité. Quem quiser comprar camisa, custa apenas R$20. É a venda na frente da igreja e também pela internet. Se você quiser, nos peça pelo Instagram, o WhatsApp, que entregaremos na sua casa. O endereço no Instagram é? É Eider Vendas no Instagram. E no Facebook também, Eider Santos. Senhor!